quarta-feira. Ah, garoto! Muito boa noite, meus queridos amigos da família Viva Música. Quarta-feira. Quarta é dia de vídeo. Nosso tradicional encontro aqui. Esse é muito tradição, hein? Desde 2018, primeira quarta-feira de 2018, até aí, ó, daqui a pouco estamos terminando 2020 e firme e forte. Obrigado pela sua presença, obrigado pela sua companhia durante todo esse tempo, durante todos esses anos. Se você é dessa época aí, ó, coloca aqui, ó, hashtag veterano. Se você está acompanhando há pouco tempo, seja muito bem-vindo. Aqui é o canal da família Viva Música. Eu sou Alex Freitas. Eu e esses amigos maravilhosos estamos todos os dias aqui. É, tem todo dia, tem vídeo aqui no canal. Vídeo mais cedo, temos a nossa já tradicional também live noturna aqui. Então, ó, não perca a oportunidade, clique aqui, ó, no botãozinho vermelho, é aqui embaixo, olha aí. Clica nele aí, se inscreva aqui no canal, ative também o sininho. Dessa forma, toda vez que a gente estiver reunido, toda vez que eu estiver na frente dessa câmera aqui com conteúdo especial, ó, preparado especialmente para você, toda vez que estiver aqui, você vai ser avisado. Show de bola, galera. Deixa eu ajeitar aqui um pouquinho. É isso aí. E quem for chegando, já deixa aí seu nome, aquela saudação inicial, de onde você está participando, porque que é participativo, né, galera? Hoje temos prática guiada, então já pegue também o seu instrumento. Então deixa aí de onde você está falando. Alguns eu já sei, porque aqui é uma família, mas outros eu vou ali decorando aos poucos. Grande Jurandir Jorge, lá de Rio Grande. Boa noite, Jurandir. Silvio César, lá de São Paulo. Boa noite, Ubiratã Costa. João Paulo Araújo, show de bola, saindo direto do, olha só, do Patrons for Jazz, show! Grande Leandrão, meu conterrâneo aqui do Rio, meu parceiro. Opa, grande Flávio, meu aluno querido, lá de Minas, Rosiel Leal, Daniel Lopes, Maurício Viana, Macaé, Rio de Janeiro, pertinho do Rio das Ostras, é. Grande Delmar! Grande abraço para a família Viva Música da Bahia, Ubaíra. Marcelão Lacerda. Helder Fernandes, boa noite. Grande Rodrigão, Rodrigo Bruno, obrigado pela presença. O Biratã é de Itapetininga, bacana, lá de São Paulo. Show de bola! Um grande abraço para a família Viva Música do Brasil inteiro aí, né? A gente tem de ponta a ponta, temos lá do Acre. Rio Grande é um outro extremo, lá no Rio Grande do Sul, né? Uma cidade bacana, eu já fui muitas vezes a trabalho. Show de bola! Muito bem-vindo, galera! E hoje, vamos lá, o que eu preparei? Agora, a ideia é sempre trazer algo prático também, né, galera? Porque eu sei que o conhecimento é assimilado na prática. Então, eu sempre estou dando um jeitinho de trazer o conhecimento e botar vocês para praticarem. E o assunto de hoje foi estimulado aí por uma visita que eu fiz a um grande amigo, um grande parceiro aqui da gente, grande luthier Marcelão Teixeira. A gente estava conversando um tempo atrás sobre o 251, né, que é o assunto de hoje. E aí alguns livros, a gente trocando aquelas ideias. E aí é bacana, né? A gente vai ver já já. E aí, essa semana ele foi me dar um socorro. Eu incomodei o Marcelo, inclusive, olha só, vou até mostrar. Já antecipando aqui, o Marcelo, como eu falei aí, é o cara, é o luthier, o cara que providencia tudo. Ah, tô com a chave quebrada. Ele não é só trocar pra sapatilha, não. Sabe aquele sax, aquele instrumento todo amassado, caiu da escada? Eu já vi, é verdade, hein? Um barítono todo amassado assim, ó. Ele botou novo, ele gosta desses desafios. E aí, já faz um tempo que eu tava sofrendo com essa chave aqui, né? Olha só, é baixa para mim, tá? Não ficava na mão. E aí eu lancei esse desafio pro Marcelo, olha só, o Marcelão. Marcelo,
A borrachinha cai, tem gente que bota super bonda. Eu não queria muito, não. Poxa, o que que a gente faz? Rapaz, tem uma engenharia por trás disso aqui. Tem um clips, é de resina, ou seja, é coisa de quem sabe, né? E aí ele me socorreu. Então, na terça-feira, ontem, né, eu estive com ele. E aí já tô fazendo test drive aqui, mas já sabia que é produto de excelência, né? Depois eu vou postar um vídeo falando, vou postar as fotos aí. Do trabalho dele, da arte, isso é arte, né? Passo a passo. Mas então, obrigado, Marcelão! E aí, o assunto, eu estando lá na oficina dele, que é show de bola. Inclusive, temos um palco lá pra gente ocupar aí no final do ano, assim que essa pandemia acabar. A gente vai se reunir lá, nós, todos aqui da família Viva Música, já tá confirmado com ele. Então já preparem-se aí. E aí, a gente novamente falou sobre o 251. Então eu falei, poxa, isso é bacana, hein? Vamos levar lá pra galera. Tem muito conteúdo sobre isso. É importante e a gente vai praticar. Então, olha só como é importante esse nosso bate-bola, nossa conversa, né? Por isso que eu deixo sempre os meus contatos aí. Fiquem à vontade. Eu gosto. Mandem mensagem. Mande dúvidas, sugestões. Tá bom, galera? Marcelão, obrigado. Bora lá, a galera já foi chegando. Alex, já tocou em Rio das Outras bastante, muito, muitas vezes. Ih, nossa, demais. Com a Rio Jazz, em grupos pequenos. Isso aí já tem um tempinho, tá? Isso aí, 2000 a 2008, por aí. Toquei bastante, bastante mesmo. Beleza, boa noite Maurício Viana, Jairo Carvalho, boa noite, bem-vindo meu amigo. Grande Ulissimar, bem-vindo meu amigo. Beleza, então Marcelão, vou deixar aí. Agora eu não vou conseguir, né? Pegar o contato dele, mas eu vou deixar na descrição, tá bom, galera? Vou deixar na descrição. O contato do Marcelo. E não é só saxofone, não, tá? É tudão agora, já falei para ele. Só que agora ele já tá conhecido, né? Ali, SOS saxofone, SOS mesmo, que só chega pepino pra ele, assim, ó, urgência, ele dá um jeito, te atende. Nossa, dá a melhor qualidade, galera. Beleza, Leandro? Vou deixar assim, bem lembrado, vou deixar na descrição. É nosso amigo lá do Você Pode Improvisar, sabe tudo. Beleza, galera? Eu já compartilhei a live. Vou pedir que vocês compartilhem também. Assim, mais amigos vão chegando aqui. Posso praticar aqui com a gente, ter esse conhecimento e às vezes se motivar, né? Às vezes está desanimado ali. O que que eu vou tocar? Inclusive, olha só. Estamos aí naquele compromisso, hein? 30 dias, todo dia, no mínimo 5 minutinhos com o nosso instrumento. Galera, ó, você pode improvisar lá, tá ticando lá todo dia, dia 9, dia 8, vitória dia 7, e assim a gente vai. Então, esse desafio aqui é estendido a todos aqui os amigos da família Viva Música. Então, 30 dias, marque aí, ó, 30 dias ininterruptos, 5 minutinhos, galera. Não precisa ser 1 hora, é o ideal, né? Muito bom. Mas eu sei como é que acontece. Às vezes a gente não tem. E durante esses 9 dias, teve dia mesmo que eu só fiz 5 minutos. Eu não ia pegar, mas eu falei, caramba, assumi o compromisso. Pera aí. Foi 5 minutinhos mesmo. E foi bom demais, hein? Foi muito proveitoso. Então, assuma esse compromisso com a gente também. Beleza? Obrigado quem pôde compartilhar. Quem deixar também o curtir vai ajudar também. E vamos lá. Bora lá, dia 9 de setembro. E aí, o assunto hoje, vamos praticar vários licks. Obrigado, Marcelão, pelo tema. Faça igual o Marcelo. Troque ideias, mande sugestões, vai ser bacana demais poder trazer aqui. Então, quando a gente fala em 251, a gente se refere a uma progressão harmônica, galera. Tá bom? 251 se refere a graus de um campo harmônico, de uma tonalidade. Sei que muitos aqui sabem, mas é sempre bacana a gente deixar registrado.
Os amigos são muitos e em muitos níveis aqui, então é bacana a gente sempre esclarecer, tá bom? Então, 2, 5, 1, segundo grau, quinto grau, primeiro grau de uma tonalidade. Grande Cláudio Santos, bem-vindo, meu amigo! Boa noite! Então, galera, o que que eu já fiz aqui? Inclusive, se é a sua primeira vez aqui na prática guiada, vamos lá, deixa eu fazer algumas considerações. Vamos ter sempre três pautas, que são justamente para os diversos tipos de instrumentos. Aqui a galera toda tá aqui, tá bom? Inclusive, estão com o instrumento aí, né? Quem não tá, já pega lá. Bora lá, é mão na massa. Quero todo mundo praticando. É assim que a gente assimila. Então vamos lá. A primeira pauta que sempre vai ser para os instrumentos em dó, armados em dó, tá? Flauta, trombone, os nossos amigos trombonistas aqui, piano, guitarra das pesadas aqui que a gente tem, tá bom? Vão se orientar pela primeira pauta, ok? Grande Marcelo Lameirão! Obrigado pela presença, meu amigo, boa noite! Então, a segunda pauta, a segunda linha aqui, ó, vou até separar mais um pouquinho, nós temos voltado aos instrumentos transpositores em si bemol, que é o clarinete, que é o trompete, sax soprano, sax tenor, ok? Vai estar sempre na pauta do meio. E na última, mas não menos importante, para os instrumentos em mi bemol, sax alto, que normalmente estou usando sempre aqui, e o sax barítono, ok? Então, sempre essas três diferenças. As três linhas diferentes, ok? Então vamos lá. O que que nós já temos aqui? Campo harmônico, galera. Também eu sempre vou bater aqui nesse tópico, nesse assunto, porque é de fundamental importância. E a gente percebe que vocês estão pegando muito rápido, né? Ou seja, é a convivência com a linguagem, tá bom? Então vamos lá. Nós temos o campo harmônico aqui, ó, na primeira linha de Dó maior. Boa noite, Silvio Prainha, bem-vindo, meu amigo. Então temos o campo harmônico de Dó maior. Observe que todas as notas naturais. Por quê? O campo harmônico de determinada escala é composto exclusivamente com as notas desta escala. Ele segue todos esses acordes aí, seguem as notas da escala geradora. Então, Dó maior, todas as notas de Dó maior. Se for de Sol maior, todas as notas de Sol maior. Se for um campo harmônico menor, a mesma coisa. Tá bom? Então, como é que a gente formou aqui? Coloquei primeiro a escala ali, ó, de Dó maior, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si. E depois, para cada uma dessas notas, para cada um desses graus, nós sobrepomos terças até formarem quatro sons, ou seja, tétrades. Tá? Então, no primeiro grau aqui, ó, Dó, Mi, Sol, Si, um acorde maior, Dó com sétima maior. O segundo grau, Ré menor com sétima. Terceiro, Mi menor com sétima. Fá, quarto grau, Fá com sétima maior. Sol com sétima, acorde dominante, gravem isso, quinto grau, dominante. Lá menor, sexto grau. E Si, meio diminuto, uma tétrade no campo harmônico maior, o sétimo grau. Ok? Rapidinho aqui para os instrumentos em si bemol que vão tocar essa tonalidade hoje, vai estar no campo harmônico de Ré maior. Então, só notinhas de Ré maior. E aí, Ré com sétima maior, Mi menor com sétima, Fá sustenido menor com sétima, Sol com sétima, Lá com sétima, dominante, Lá com sétima, dominante de Ré, quinto grau. Si menor com sétima e Dó sustenido meio diminuto. Para os instrumentos em Mi bemol, Lá maior vai ser a tonalidade hoje. E aí, Lá com sétima maior, primeiro grau, segundo grau, Si menor com sétima, Dó sustenido menor, terceiro grau, Ré com sétima maior, quarto grau, Mi com sétima, quinto grau, dominante dessa tonalidade, dominante de Lá, quinto grau, dominante de Lá. Sexto grau, Fá sustenido menor com sétima, e o sétimo grau do campo harmônico maior é um acorde meio diminuto, então Sol sustenido diminu meio diminuto. Ok? Então nós vimos os 7 graus. O 2, 5, 1 se refere a quais graus? Segundo, quinto, primeiro. Olha só.
Vou apagar aqui, ó, o terceiro, o quarto, o sexto e o sétimo. Só deixei ali, ó, os que hoje nos interessam. Olha só, deu uma limpada. Justamente esses graus, 2, 5, 1. E essa importante cadência que a gente encontra aí, segundo professor, grande guitarrista Nelson Faria, 300.944.782 até ontem músicas. Muitas músicas, galera, muitas, porque ali é a cadência que dá sentido ali do tonalismo, né? Sentido de tom, a gente percebe muito bem a tonalidade através dessa sequência, dessa cadência, dessa progressão. Então vai ter muito, então nada mais justo do que a gente estar apto com ela, tá bom? Então vamos lá. Beleza? Iniciamos aqui a nossa explicação, vamos começar. Já dei tempo para todo mundo montar o instrumento. Beleza? Bora lá. Show, Silvio, é um prazer trazer essas informações. Beleza, Silvio. Então vamos lá, vamos aquecer, ok? E aí isso aqui vai ser moleza pra gente, tá bom? Por quê? Primeiro que a gente sempre tem aquecido dessa forma, né? E segunda-feira passada a gente fez a tonalidade de Ré bemol maior. Então Dó maior, é mamão com açúcar, né? É muito fácil, very easy. Like a baby, como diz meu filho. Beleza, galera? Então, o que a gente vai fazer? Por enquanto, semínimas, uma nota por tempo, não colcheias ainda, para a gente dar aquela ambientada, aquela aquecida, ok? E aí a gente vai fazer Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó, Ré, ou seja, da fundamental até a nona do acorde, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó, Ré. É a nona do acorde, ou o segundo grau, lá em cima do acorde, da escala. E depois a gente desce. Graus conjuntos, tá? Aquecendo. Os instrumentos em Si bemol vão fazer de Ré maior. E os instrumentos em Mi bemol de a escala de Lá maior. Ok? E aí a gente já vai ter uma surpresinha no áudio. Mas vamos tocar. É só tocar essas notinhas que vai dar tudo certo. Tá bom? Então eu vou começar, eu vou fazer dois ciclos desse, ou seja, quatro compassos, temos o ritornelo, né? E depois vocês fazem os dois seguintes, os dois ciclos, os quatro compassos. Tá bom? E aí a gente vai regular o som, vocês vão me ajudar aí, como é que tá chegando para vocês, é importante que a base esteja num volume bacana para vocês poderem tocar. É mão na massa, galera. Beleza? Então, bora lá. Uma nota por tempo, tá? Depois a gente passa para as colcheias. E aí, galera? O som tá legal, tá regulado, tá bom, tá confortável para vocês tocarem. Ainda consigo aumentar um pouquinho aqui, tá? Vamos regular aí.
Grande Gerson Soares, boa noite, meu amigo. Obrigado pela presença. Alejandro, da minha mesa em meu trabalho, sempre acompanho, nunca estou ausente. Obrigado pela presença, Alejandro está lá na Coreia. Um grande abraço para a família Viva Música da Argentina e da Coreia também. Bacana, obrigado pela presença, meu amigo. Bom trabalho aí. Então, galera, como é que tá o som aí? Chegou tranquilo? Vamos lá. Perceberam que tinha algo por trás. Eu antecipei ali, né? No acompanhamento. Tá um pouco diferente, né? Por quê? Olha só. A gente não estava tocando apenas sobre a escala de Dó maior, e sim sobre já a progressão 2, 5, 1 de Dó maior. Olha que barato, galera. A gente tocou a escala, né? Seguida, ordenada ali, ó, Dó, grau por grau, né? Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó, Ré, depois desceu. E como ficou legal a sonoridade, né? Diferente, nada óbvio. Então a gente tocou, olha só, sobre o 251 já da tonalidade. E a gente vai ver por que que funcionou, por que que deu esse colorido bacana. Davi Miguel, boa noite, meu amiguinho! Bem-vindo! Tá sumido! Apareça mais vezes, pegue o sax, hoje é pra tocar, hein? Pega o sax lá, bora lá! Grande Abraão Queiroz, bem-vindo, meu amigo, boa noite! Show de bola, o Silvio, olha só, tá assistindo na TV, é show demais, muito bom! Eu também, se eu pudesse, eu estaria assistindo também na TV. Se bem que eu tenho também um monitor grande aqui, tem duas telas aqui. Mas eu queria botar, ó, estampadão assim. Legal. Inclusive, quero já agradecer a todos que filmaram aí, foi bacana. Eu postei lá no Instagram, postei no Facebook a participação de vocês aqui atuando. Façam isso também, é bacana. Muitos amigos já apareceram hoje com a ajuda aí, ó, do vídeo de vocês. Viram lá, se animaram. E já estão aqui hoje. Então, grave também um pedacinho, você praticando. E é bom também, todos nos animamos, né? Nos motivamos. Bora lá! Se você chegou agora, vá correndo, pegue seu instrumento. Hoje é mão na massa. A gente tem que praticar para absorver o conhecimento. Busque lá. E se quiser deixar, deixe o seu like, se você já sabe que o conteúdo aqui gera valor para vocês. Se é bom para os amigos, deixe o seu like para ajudar aí o YouTube a mandar para esses amigos também. Então vamos lá, galera. Eu mostrei que a gente tocou sobre o acompanhamento de um 2-5, né? Só que a gente não fez as notas exatas do 2-5 e ficou tão bacana assim, né? Opa, é isso aí! O Leandrão tá me motivando a fazer essa campanha aí dos 5 mil, 5K de inscritos. Faltam cento e poucos, né? Então ajude também a família Viva Música a chegar nos 5 mil inscritos. Compartilhe, chame os amigos, deixe o seu like, deixe os seus comentários nos outros vídeos. Não esqueça de comentar. Ajuda demais. Grande Leandro, bem lembrado, meu amigo. Então vamos lá, galera. O que que estava soando aqui? A gente fez aqui a escala de Dó maior, né? Dó, Ré e Lá, né? Vamos falar em Dó maior de efeito. Só que não estava somente com esse acorde aqui, como a gente também estuda aqui, é muito bom, né? Sobre o acorde só de Dó maior, né? Tava rolando na base isso aqui, ó. Já o 2-5, ó. Um Ré menor. Um Sol com sétima. E um Dó com sétima, eu tava rolando isso aqui, galera. Olha só. E aí, a sonoridade bacana, né? Nada óbvio, né? Por quê? Olha só, aqui a gente já começou pela sétima. Um Ré menor com sétima, as notas são Ré, Fá, Lá, Dó. E a gente já começou pela sétima desse acorde, no tempo forte. Olha só, a outra nota no tempo forte, na cabeça do tempo, era uma nona, nota Mi. Olha que beleza. Aí depois no Sol com sétima, aí as coisas se encaixaram certinho, né? O Sol bateu com a... Sol com sétima bateu com a nota Sol. E aí já no Dó com sétima maior, a gente caiu na nona. Ou seja, que lição que a gente já tira disso aqui?
que realmente todas as notinhas da escala geradora desse campo harmônico, ou seja, de Dó maior, são ótimas para esses acordes. E aí, olha só, que bacana a gente pensar nisso, galera. Nos libertar de olhar ali um acorde Ré menor e aí já começar pela nota Ré. Temos as outras seis notas à nossa disposição. Então vamos valorizar as outras notinhas, elas ficam carentes também de atenção. E aí a gente consegue esse colorido diferente, muito diferente de fazer isso aqui, ó. Declara aqui que tá um exercício, né? A gente resetando a ideia, né? Não tá uma ideia conectada, né? Quando eu mudo lá para baixo, eu desconecto. Percebem? Diferente como tá aí, ó, essa linearidade. Eita! Conectado. Beleza? Então a gente já pode, já fica aí essa sacada aí, galera, ok? Vamos pensar nisso, construir com as melodias mesmo, não fazer o que a intuição já manda logo, né? A gente olhar ali um sol, já botar o sol na cara, né? Continuar a ideia com essas notas que são muito boas. Marcelão, tá muito bom isso aqui, rapaz. Tá show demais. Meus problemas resolvidos. Beleza, galera? Então acabamos que tocamos dessa forma. Isso quer dizer o quê? Que essa escala de Dó maior pode ser tanto só para Dó maior quanto para o 251 inteiro. Tá bom? Vamos lá, estamos aquecendo. Agora vamos fazer o quê? Com as colcheias. Tá bom? Duas por tempo. Um, ba, pa, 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 pa. Um, dois, um, dois, um, dois, um, dois. Tá bom? Se tiver rápido para você, você faz da mesma forma uma nota por tempo. Um, pa, pa, pa. Ok? Vamos aquecer. Opa, bem-vindo, Serafim! Mais um inscrito. Beleza, bem-vindo à família Viva a Música, Serafim. Tamo junto. Pegue o instrumento aí. Galera, depois deixa aqui também o instrumento de vocês. Vamos fazer aquela enquete. Vamos ver se sax hoje vai ganhar de novo. A gente tava perdendo aí das guitarras, mas hoje eu acho que a gente ganha, hein? Grande Paulão Oliveira. Obrigado pela presença, boa noite. Beleza, olha só, uma camiseta para cada um, show de bola. Bacana, para cada membro do canal, hein? Uma camiseta para cada membro do canal? Bacana. Olha aí, temos esse projeto. Beleza, galera? Então vamos lá, agora com colcheias, tá? Agora, se você não conseguir, você vai fazer na semínima também, ou seja, uma nota por tempo. Bora lá, é prática, é prática. Bem-vindo, Eliezer. Boa noite. Ih, sax alto, então é nóis. Bora lá, vou começar aqui, tá, galera? Colcheias ou semínimas. Show de bola, grande Mohab! Falou em guitarra, o cara aparece, galera.
Guitarra da Pesada, um grande abraço pra galera aí da família Viva Música de Arapiraca, Grande Mohab. Show de bola. O Paulão é contrabaixo. Hoje eu tava respondendo as perguntas de um amigo também, contrabaixista e alto também, tava migrando ali também. Bacana. É bacana a gente ver essa agora interação, essa dobradinha de instrumentos, que é importante, né? Um instrumento harmônico. Um segundo instrumento é muito importante porque abre a nossa visão, né? A gente começa a ver ali dificuldades diferentes e que acaba também colaborando. É muito bacana. Show de bola. Dá trabalho em dobro, né? Mas acelera também alguns casos. E aí, galera? Tranquilo o andamento? Como é que tá? Bora lá, vamos continuar aqui. O que que a gente vai fazer agora? Agora sim, se a escala a partir de Dó funcionou, a escala a partir de Ré também vai funcionar, né? Já que guarda todas as notas também de Dó maior, né? Então, não tem por que não funcionar. Vamos testar isso aí. Beleza? Então, galera, olha só, como a gente já tem. Eu sempre trago muita coisa aqui que eu quero passar. O que que a gente vai fazer agora? A gente já vai seguir nas colcheias e como é que a gente vai trabalhar? Quem não conseguir tocar as duas notas por tempo, vai tocar uma nota. E todo mundo vai terminar, começar e terminar junto, tá bom? Então, se você ainda está iniciando, não tem problema. Você vai fazer um pá, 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 ou seja, uma nota por tempo. E já os casca grossa que tem aí, vamos fazer duas notas por tempo. Um pá, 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 igual a gente fez agora, tá bom? Estamos aquecendo, acostumando aqui com a sonoridade, então vai cumprir bem esse papel dessa forma, tá bom? Pra gente cair dentro do assunto mesmo, propriamente dito, do 251, tá bom? Boa noite, Samuel! Olha só, o João Paulo é alto e violão também, que legal, bacana. Boa noite, Samuel. Boa noite, Gustavo Feijão. Beleza, Gustavão. Tava acompanhando dentro do carro, agora vai ter que sair. Show demais, obrigado pela presença. Maurício Viana, tecladão, bem-vindo, boa noite. Olha só, verdade, isso aí é o melhor dos mundos, né? O que o João Paulo tá falando. Isso dá um instrumento rítmico, um harmônico e um melódico. Show demais. Aí é completão, né? Beleza, galera? Então vamos lá. Ré menor agora, Mi menor e Si menor. Tá bom? As mesmas notas, partindo agora de outro grau. Boa noite, Vitor Hugo. Bem-vindo, meu irmão. Tá bom? Pega o trombone aí, hein, Vitor Hugo. Quero ver a filmagem depois, hein? Pra ver se tá fazendo a prática certinho. Bora lá, então. Colcheia para quem é de colcheia, semínima para quem é de semínima. Pratiquem, galera. Bora lá. Eu começo depois de vocês. Show de bola! Olha só a galera da metaleira chegando aí, chegam juntos, né? Um trombone, um trompete. Boa noite, Adelmo, bem-vindo, meu amigo. É, trompete, a gente ainda não venceu. Acho que na próxima turma do Você Pode Improvisar a gente iguala aí. Os trompetistas
em número dos alunos lá do Você Pode Improvisar ainda estão ganhando, mas os saques estão quase recuperando isso aí, quem sabe na próxima turma. Falar nisso, em outubro teremos novidade, hein, galera? Olha aí. Estamos trabalhando firme para uma próxima turma ser aberta em outubro. Daqui a um mês, né? 20 dias praticamente. Então fique ligado, temos lista VIP já funcionando para a próxima turma. Então, galera, olha só, agora a sonoridade foi outra, né? A mesma base que a gente tocou, 1, 2, 5, 1, mas perceberam como já ficou diferente? O que que rolou agora? Olha só, um sol com sétima aqui e o dó aqui, né? Então, dessa vez a gente começou o ré menor realmente pela fundamental. Olha só, a gente fez ré, mi, fá, sol. E agora no sol com sétima dominante, a gente já começou pela nota lá, a nona do acorde, né? Olha que legal. Então são texturas que a gente precisa experimentar, galera. Outras sonoridades para aquele acorde. Tá legal? E agora aqui, ó, no dó com sétima maior, a gente já chegou na terça dele. Tá vendo como a mesma notinha, dependendo do acorde, vai soar diferente. Beleza? Então vamos lá. Tá tranquilo o andamento, né? Vou até aumentar um pouquinho. Beleza, o Lissimar, saxão sempre. Ele é zero também. Beleza, galera? Então vamos lá. E para finalizar o nosso aquecimento, agora começando a partir da nota sol. Tá bom? E aí, já vou até colocar aqui. Olha só a diferença que vai dar aqui, ó. Agora a gente vai atacar na cabeça do ré menor ali já com a quarta. Olha que legal. A gente precisa ter essa liberdade, galera, não ficar muito preso ali. Olha só, na quarta do acorde. E aí o sol com sétima a gente chega na quinta e o dó com sétima maior a gente chega na nota lá, que é uma sexta. Ah, vai dar um colorido bacana, hein? Epa! Vamos lá? Mesma forma. Quem é de colcheia faz colcheia. Quem é de semínima faz semínima. A gente chega todo mundo junto, que é o objetivo aqui. Todo mundo evoluir. Beleza, galera? Bora lá! Música é bom demais, né, galera? Deixa eu apagar aqui. Mas perceberam, né? Então todas as notas estão disponíveis porque essa progressão foi construída com essas notas. Então a gente vai gerar essas tensões ali diferentes de acordo com a nota que a gente toca sobre o acorde. Mas todas belíssimas e cada hora um colorido. Então tá aí, ó. Convite a você começar a variar essas notas, não sempre aquela mesma, aquela principalmente se for fundamental. Tira fundamental um tempinho aí, ó. Não toca fundamental do acorde, não. A fundamental é a nota que dá nome pro acorde, tá? Então, o acorde de sol com sétima, a fundamental é sol. Dá um acorde de lá com sétima, a fundamental é lá. E mi, fundamental mi. Beleza? Então vamos lá.
A escala de Mi, falta o sustenido no Ré? Não, não, não. Não é Mi maior, não. A escala aqui é de Lá maior, tá bom? É um acorde de Mi com sétima, mas não é escala de Mi maior. A gente sempre está na mesma escala desde o começo. Escala de Dó maior para os instrumentos em Dó, escala de Ré maior para os instrumentos em Si bemol e escala de Lá maior para os instrumentos em Mi bemol. É justamente isso que eu estou falando, que a gente pode usar a escala começando de outros graus, tá? É justamente isso que eu estou falando, Daniel, para você não tocar esse seu pensamento, tá? Então não é porque tá Mi aqui que tem que começar pelo Mi. Pelo contrário, Mi com sétima é o quinto grau de Lá maior. Olha lá. Lembram? Então, todos esses acordes vão estar dentro de Lá maior. Então, não tem Ré sustenido. Tá bom? Mesma coisa para os instrumentos em Si bemol. Sempre Ré maior. E instrumentos em Dó, sempre Dó maior. Por quê? Todos esses acordes foram construídos com essa escala, a escala geradora. Beleza? E olha só, antes da gente iniciar. Eu quero demonstrar algo para vocês, que é mais simples do que a gente costuma. Olha só quanta coisa, hein, galera? Passei aqui, ó, 15, 16 páginas pra gente. Olha só. Deixa eu colocar aqui, ó. Espera aí. A progressão aqui, certo? Olha só como a simplicidade já fica bacana, galera. A gente está fazendo a escala de Dó maior, né? Olha só isso aqui, ó. Dó. Dó, Ré, Mi. Olha só como é mais simples do que. Simples, lógico, depois que a gente tem a visão, né? Sabe aquela coisa toda embaralhada, né? Aquele quebra-cabeça. Tá tudo embolado, tá confuso. Agora, quando a gente coloca, ah, é isso, é a figura que tinha aí, então é isso. Olha só, a mesma coisa que eu quero dizer. Olha só isso. Dó, Ré, Mi, né? Olha só. Três notinhas Dó, Ré, Mi. Agora, quando a gente tem essa consciência que funciona e a gente coloca um pouquinho de musicalidade, olha que bacana. E podem ser as outras notas também. Olha só, Ré, Mi, Fá. Ah, tá. Tô pensando já aqui. Olha só. Ah, não dá para transportar, não. Vou ter que escrever mesmo. Pode ser qualquer notas, quaisquer notas olha só isso, da escala. Só tem mínima ali, galera. Olha só como é que funciona agora. Ré, Fá, Mi. Qualquer uma. Eu comecei fazendo mínimas, depois fiz semínimas e depois colcheia. Comecei a fazer a escala mesmo. Claro que a gente vai fazer sempre a mesma coisa, mas observem. Então a gente já teve bastante conteúdo aqui, ó, só modificando isso.
O Flávio falou, ó, sete, si, sol, mi. Fica ótimo. Claro. Show de bola. Tá bom, galera? Então, uma sacada que eu senti de falar para vocês aqui. Então, é simples. Começar, tá bom? Bora lá. E a gente vai começar realmente de forma simples, tá bom? Eita, é muita coisa, hein? Algum som me lembra Corcovado. É, tem tudo a ver, né? Então, beleza, galera. Olha só. Vamos lá. Nosso primeiro. 173, ambas notas, alvo. Show. É verdade. Isso aí. Pois é, né? Sem a gente estar tá pensando efetivamente nesses assuntos, olha só como cabe e cai certo, né? Olha que bacana. Só confirmando a teoria, né? A gente na prática aqui, a gente vê que a teoria tá dando certo ali, condiz realmente. Então a gente aprovou, ó, selo Viva Música de aprovação. Beleza, galera? Então o que que nós vamos fazer? Começado bem simples mesmo. A gente vai estudar aqui a nossa leitura de cifra, tá bom? Fala, Cleitão! Boa noite, meu amigo, bem-vindo! E aí, o que a gente vai fazer? Já colocar um molho. É o que eu já antecipei aqui, tá? Eu fiz duas, três mínimas, né? Então aqui eu tô quebrando, antecipando para dar já esse swing. É importante a gente sempre ter essa visão, né? Transformar coisa simples numa música, em algo musical, né? E isso vai acontecer aqui só com essa antecipação da colcheia. Pá, pá. Pá, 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 pá. Beleza? Olha o Flavão lá. Tá gravando. Muito bom. Pessoal te elogiou muito, Flávio. No vídeo, o pessoal mandou te parabenizar. Eu falei: ah, Flávio é dedicadíssimo, né? Parabéns. Isso aí é fruto do seu empenho, meu amigo. Então, beleza, galera. O que que nós vamos fazer? Facílimo e nem é o que a gente deve, que eu tô falando para não fazer, mas só para a gente começar aqui a entrar, a se aprofundar no assunto. Ré, sol, dó. Ré, sol, dó. Ou seja, as fundamentais, tá bom? Mas pense, ó, no swing. Pá, pá, pá. Tá bom? Vamos lá. Eu vou tocar a primeira vez, vocês tocam depois, tá? Dois ciclos desse e depois vocês dois ciclos, tá bom? Vamos lá, preparados? Bora lá! Show, show! Beleza! Tranquilo, né, galera? É mais pegar o swing. A gente já tá, ó, ouvindo aqui. Vai todo mundo dormir com essa progressão, né? Pó, pó, bom. E que é ótimo, né? Eu quero sonhar com isso mesmo. O que que a gente vai fazer agora? Agora com as terças, dois acordes. Ah, você pensou que ia ser só essa molezinha aí? Bora lá, vamos avançar. Mesma figura rítmica, tá bom? Inclusive,
esse início desse patterns, desses padrões aqui, desses leaks, melhor dizendo, foi que eu encontrei aqui, ela voltou lá no início, né, que eu estava conversando com o Marcelo, e aí eu achei, queria passar para ele alguns leaks, eu achei folhas, xerox aqui, isso aí é antigo, rapaz, a mão, e aí eu, poxa, vou levar lá para a galera praticar. Então, bacana, simples, e a gente vai aumentando aqui a complexidade para a gente construir algo bacana. Então, bora lá. Agora são as terças de cada acorde. Tá bom? Então, Fá, Si, Mi. Beleza? Três notinhas só, a terça de cada um dos acordes. Olha aí, a terça é ótima, né? Tá bom? Vamos lá. O andamento tá bacana. Tá tranquilo. Vamos lá. E aí, terça tá tranquilo? Vamos passar para as quintas, ok? E assim a gente está mapeando toda a harmonia. Ou seja, a gente vai olhar ali um acorde de sol com sétima, a gente sabe na hora qual é a terça, qual é a quinta. É isso que a gente precisa, isso que eu quero que vocês tenho assim, ó, de prontidão, saber qual é a quinta, qual a terça, qual a sétima. Isso que a gente está trabalhando aqui, e a cada dia vocês estão melhorando, hein? Parabéns! Bora lá, galera? Então, a quinta, Lá, Ré, Sol. Quinta de Ré menor, Lá, quinta de Sol, Ré, quinta de Dó, Sol. Beleza? Percebem que eu estou estimulando-os a colocar outras divisões, mas guardando esse swing? Ok? Isso aí é ótimo, acostumem com isso também. Por quê? Na hora que a gente vai solar mesmo a melodia, a gente não toca ela sempre quadradinha. E se for tocar duas vezes, isso vai dando essa liberdade
que a gente vai colocando sempre alguma interpretação pessoal, né? Tira um tempinho dela aqui, de uma notinha, acrescenta ali, antecipa, atrasa, tá bom? Vamos praticar isso também. Opa, grande Serjão, mais trombone na área, galera! Imagina, não tem que pedir desculpa, não. Eu que tenho que agradecer a sua presença. Obrigado, boa noite. Chega mais. O Daniel Lopes também, bem-vindo, boa noite. Beleza, galera? Então, vamos agora para as sétimas. Deixa eu tirar aqui para dar mais espaço aqui. Então, as sétimas, agora, dois acordes. Ou seja, Dó, Fá, Si. Exatamente a sétima de cada um desses acordes. Tá bom? Galera, como é que tá aí o andamento? Tá tranquilo? Grande Fábio, bem-vindo! Obrigado pela presença, Fabão. Como é que tá o andamento, galera? Tá light? Eu aumentei já um pouquinho aqui, tá? Se ninguém tá falando, reclamando, eu aumentei um pouquinho para dar mais um carinho aqui de bossa nova. Beleza? Então vamos lá, as sétimas. Sair daqui aprendendo bateria. Beleza, então tá bom. O andamento tá show. Grande Juneval, bem-vindo, meu amigo. Boa noite. Beleza, galera? Olha só como a sétima já dá aquela tensão, né? A gente tá ali, às vezes, ela querendo ir pra fundamental, mas que bacana, né? Que sonoridade. Então troque a fundamental, olha só, pela sétima. Vai ficar um colorido bacana. Bora lá. Então, agora a gente já vai, ó, colocar aqui umas notinhas extras. Vamos movimentar isso aqui, galera. Mas nada complicado. A gente já mapeou, como eu falo, a harmonia, esses acordes. A gente já sabe que todas as notinhas, por enquanto, vão ser dessa tonalidade, ou seja, Dó maior, Ré maior e Lá maior. Tá bom? O que que a gente vai fazer? A gente vai começar, ó, pela fundamental do Ré, Ré de 100 graus conjuntos. Ré, Dó, Si, Lá, Sol. Ok? Graus conjuntos. Depois chegou no Sol, ainda graus conjuntos, ó. Sol, Fá, Mi. Tá tudo graus conjuntos, na mesma escala. Ou seja, escala de Dó maior começando pelo Ré. A gente fez essa descida da escala, lembram? Ré, Dó, Si, Lá, Sol, Fá, Mi, Ré, Dó. Então a gente vai fazer isso. Ré, Dó, Si, Lá, Sol, Fá, Mi. E aí a gente não vai para o Ré, mas a gente sobe para o Dó. Assim, ó. Que bacana. Tá bom? Ré, Dó, Si, Lá, Sol. Fá, Mi, Dó. Ré, Dó, Si, Lá, Sol. Fá, Mi, Dó. Tá? E aí, instrumentos em Si bemol. Mi, Ré, Dó, Si, Lá. Sol, Fá, Ré. Notinhas de Ré maior. E as notinhas de Lá maior para os instrumentos em Mi bemol. Si, Lá, Sol, Fá, Mi, Ré, Dó, Lá. Tá bom? Vamos lá? Eu começo mesmo
padrão aqui, depois vocês, tá? Olha só, já estamos andando, hein? Que bacana. Como é que tá aí, galera? Tá tranquilo? Graus conjuntos, escala de dó maior, intervalos. Ali a gente mexeu um pouquinho na forma rítmica, né? Já dá um colorido, né? E perceberam que eu vou sempre colocando esses outros elementos de interpretação, né? Atrasando um pouquinho um rubato ali. Façam da mesma forma, ok? Grande João, grande abraço aí para Salvador, galera da família Viva Música de Salvador, grande tenorista. Beleza, bem-vindo José Eustáquio, vem chegando. Show de bola. Instrumento, vamos praticar, aproveitar toda oportunidade que a gente puder praticar, tá na mão. Beleza, galera? Então vamos lá. Agora, o que a gente vai fazer? Começar pela terça. E a gente vai construindo, olha só, liberdade no 251, olha só. Mesma forma rítmica. Só que agora a gente vai começar pela terça. Graus conjuntos, vai descer até lá o próximo acorde. E aí vai para a terça também de dó. Então, Fá, Mi, Ré, Dó, Si. Olha só, começou na terça. A gente já estudou a terça aqui, né? Já praticou. Fá, Mi, Ré, Dó, Si. Caiu na terça do Sol. E aí, Lá, Sol. E aí, vai para terça de Dó. Percebem a simetria aí? A gente sempre enfatizando a terça. Fá, Mi, Ré, Dó, Si, Lá, Sol, Mi. A gente fez isso. Fá, Si, Mi. Lembram? Então agora a gente está recheando os intervalos entre essas notas, ok? Beleza, Luizão, tá bom, tranquilo, meu amigo, obrigado aí por ter vindo, deixar o seu comentário, a sua presença, tenho certeza que deixou o seu like, obrigado, Luizão. E grande Diego, Salvador, Bahia, olha, mais a galera de Salvador e outro contrabaixo. Tá, mas sax ganhou hoje, hein, galera? É, teve a presença forte de contrabaixo, trombone, mas guitarra enfraqueceu e sax fortaleceu. Show de bola, galera. Obrigado a todos pela presença. Beleza? Então vamos lá, começar pela terça. Bora lá. Thank you.
Qual o meu objetivo nesse aqui em específico, galera? Como eu falei, olha só, a gente fez a ligação com as terças de cada acorde, né? Fá, si, mi. Deixa eu achar aqui o que a gente fez. Aqui a quinta. Olha só. Fá, si, mi. Ou seja, a gente está trabalhando um desenvolvimento desse motivo aqui. Isso é um motivo. Pá, pá, pá. E a gente colocou aí, construiu, interligou essas notas, né? Pararararara. Claro, em outras alturas, né? Mas sempre as terças. Então, a gente pode construir isso. Depois que a gente tiver ali a base com as notas da escala, né? A gente sabe que todas são Dó maior. A gente já sabe a terça, a fundamental, a quinta, a gente consegue ir construindo. Claro, requer prática. Por isso que eu estou aqui com vocês, forçando vocês a praticarem. Mas pratiquem também em casa, né? Quer dizer, sozinhos, né? Estão em casa. Alguns no carro, né? Mas pratiquem com calma. Dê atenção, procurem reforçar o conceito. Inclusive, galera, o bacana... Vamos lá para o nosso próximo, enquanto eu falo. O bacana, o que realmente faz a gente evoluir, eu costumo falar, é sempre o pós-aula. É o pós-live. A gente está aqui, está tendo vários conceitos, estou bombardeando vocês, fazendo vocês praticarem, mostrando. E o interessante que vai fazer vocês evoluir é depois você pegar e praticar isso aqui, fica a live gravada. Então, pratique mais, várias vezes ao dia, outras músicas, outras harmonias, mas você tem que estar em contato com essa linguagem. É isso que vai fazer você evoluir. A gente precisa estar imerso no assunto, né? Quer ficar bom? Tem que fazer várias vezes. Nada que a gente faz a primeira vez fica bom. Na segunda, também não. Na terceira... começa a melhorar um pouquinho e depois vai, tá bom? Então pratiquem, pratiquem, pratiquem. E agora, vamos lá, fizemos fundamental, terça, agora a quinta. Mesma coisa, mesmo processo. E a gente treinando aqui outras texturas, outras sonoridades. E vocês vendo outras possibilidades com a mesma escala, né? Mesmo figura rítmica. Então a gente começa no Lá, vai descer em graus conjuntos, ó, até o Si. E depois... vai para a quinta do acorde. Começamos no Lá, a quinta de Ré. Chegamos na nota Ré, a quinta de Sol. E depois a gente volta lá para a quinta de Dó, a nota Sol. Tá bom? Opa, bem-vindo e boa noite, Jair, Renato Farias. Que legal, assista sempre teus vídeos. Hoje estou acompanhando o chat ao vivo. Legal. Sax Tenor, Florianópolis. Grande abraço para a família Viva Música de Florianópolis. Bacana, e mais um sax, galera. Show de bola. Então, Jair, sax na mão, vamos praticar. Beleza, galera? Então vamos lá, duas vezes eu, depois duas vezes vocês, tá? Sentindo baterista, eu, hein? Beleza, galera. Bacana, tranquilo. A gente passou ali, ó,
praticamente o acorde todo, né? E agora, para fechar a sétima. Ah, não vamos deixar ela desolada, não. Vamos praticar com ela. Já reconhecemos as sétimas, né? Na nossa prática aí do exercício anterior. E agora a gente vai colocar na melodia. Beleza? Então começamos. Dó, si, lá, sol. Chegamos no fá, mi, ré, si. Tá? Sempre evidenciando as sétimas de cada um dos acordes. Ok? Bora lá. Demais, eu tô imaginando a galera praticando aí, eu já fico ansioso para ver os vídeos, isso é muito bom. Nossa, eu tô me divertindo aqui, imaginando a galera. A gente tem que fazer isso presencial, né? Inclusive, ó, já temos aí dois eventos, hein? Um lá no Reginaldo e outro na casa lá do Marcelão. Já tem um palco lá pra gente, galera, esperando. Vamos atravessar essa situação complicada que a gente tem vivido, mas a gente vai sair aí com bastante conhecimento, aprendizado que essa situação toda está nos ensinando à força, né? E quando passar, encontro marcado, hein? Bora lá. E não é brincadeira, não. É sério mesmo. Tá bom? Já fizemos isso aí no final do ano passado e vamos fazer esse ano. Então se prepare. Beleza? Então bora lá. Vamos começar agora, misturar as coisas. Então a gente fez um sentido linear, né? Graus conjuntos, escalas, né? E agora a gente vai começar a fazer vertical, que é o uso dos arpejos, tá? E isso é bacana, a gente sempre manter o discurso, né? Com essas duas informações, misturar, mesclar, né? Escala e arpejo. Não uma coisa, só uma coisa, né? Fica monótono só a escala, fica monótono da mesma forma só arpejo, né? Agora, combinar essas duas ferramentas que a gente tem aí à nossa disposição, tá? Então, o que a gente vai fazer? No Ré menor, o arpejo escritinho ali, ó, de Ré menor, com sétima. Ré, Fá, Lá, Dó. Ré, Fá, Lá, Dó. E aí a gente vai para a terça do Sol, Si. E aí, todos esses elementos aqui a gente já fez, né? Em momentos diferentes, né? Aí chegou no Si, vai descer, ó, Si, Lá, Sol. E aí, chega na terça do Dó, que é a nota Mi. Então, Ré, Fá, Lá, Dó, Si, Lá, Sol, Mi. Arpejo, graus conjuntos. Arpejo, escala. Fragmentos, ok? Ré, Fá, Lá, Dó, Si, Lá, Sol, Mi. Em instrumentos em Mi bemol, em Si bemol, Mi, Sol, Si, Ré, Dó, Si, Lá, Fá. E instrumentos em Mi bemol, Si, Ré, Fá, Lá, Sol, Fá, Mi, Dó. Beleza? Vamos ver como é que fica essa sonoridade?
Vai ficar bom, né? Arpejo, notas da escala. Ah, vai ficar bacana. Bora lá! E quem chegou aí é com instrumento, hein? A gente tá praticando aqui já há 3 meses, galera. Ó, que bacana esse projeto, hein? Obrigado pela presença, pela sua participação aí há 3 meses já. Por isso que a gente tem essa evolução constante, né? Praticando 3 meses, vai ficar bom. E imagina até o final do ano, antes do nosso encontro, hein? Show de bola! Bora lá! Muito bom. Beleza? O que a gente vai fazer agora? Contrário. Vamos começar pela sétima. Sétima do Ré menor. Só ajeitar aqui. Deixar mais nítido aí para vocês. Então, Dó, Lá, Fá, Ré, Sol, Fá, Mi, Sol. Agora a gente chega na quinta. Mesmo ritmo e só mudando a altura das notas. Olha só o que a gente pode construir, né? Só com o componente melódico, o ritmo a gente está mantendo. Então a gente pode variar essas alturas, igual a gente faz, né? A gente pega ali a melodia de outra música, Garota de Ipanema. E a gente pode colocar todas essas outras notas. Então, é o mesmo ritmo. E mudou totalmente, né? Olha só. Ideias para a gente elaborar durante o solo. Ah, tô sem ideia. Garota de Ipanema. O barquinho. Ih, tem muita coisa. Pega a sua música preferida. Bora lá, então. Vai ficar assim, galera. Deixa eu tocar para vocês. Dó, Lá, Fá, Ré, Sol, Fá, Mi, Sol. Tá bom? Bora lá, preparem. Maravilha, que beleza! E olha só, Filipão na área! Bem-vindo, meu irmão! Obrigado pela presença!
Show de bola, Tenozão na área. Tá em Brasília, Felipe? Tá no Rio? Dupla cidadania é assim, né? Bora lá, galera. Então vamos alterar agora. Olha só. Agora o nosso arpejo já vai ficar para a segunda parte do compasso. Fica para o sol com sétima. Tá vendo como a gente vai variando? Uma mudança aqui pequena, mas muda o sentido, né? Já dá aquela novidade. Então, o que que a gente vai fazer? Também agora falar em sentido, a gente vai mudar. Agora a gente vai fazer, ó, um gráfico, um W mais ou menos aqui, olha só. A gente vai descer, lá, fá, vai subir com arpejo de sol com sétima e depois desceu na tríade de dó, mi, dó, sol. Tá? Então, lá, fá, sol, si, ré, fá, mi, dó, sol. Só notinhas do arpejo de cada um, tá? Vai ficar assim, ó. Lá, fá, sol, si, ré, fá, mi, dó, sol. Beleza, galera? Tá tranquilo aí? Vamos lá. Vai ficando tão à vontade, eu já ia mudar. Se eu não me segurar aqui, eu já vou caminhando para outros rumos, outros destinos, porque a gente está realmente cada hora abrindo o leque, né? Vocês estão sentindo isso? Que cada vez você percebe, a gente vai percebendo que pode ir para cá, pode ir para ali, pode trocar o ritmo. Liberdade, galera. E é isso, é na prática a gente vai tendo essas escolhas, né? Essas possibilidades. Como é que tá aí, galera? Estão acompanhando? Tá bacana? Tá dando pra tocar nesse ritmo? Me fale, não tem problema. Eu preciso saber pra justamente organizar as próximas. Eu tenho que estar sempre por dentro. Como é que vocês estão acompanhando? Tá bom? Então é importante pra mim. O que que a gente vai fazer agora? Show! Ainda com essa figura rítmica. Tá? Duas semínimas, o arpejo e pá, pará. Beleza, show, obrigado, galera. É importante eu saber, tá? Senão, posso estar fazendo muito avançado ou muito tranquilo. Ó, tá quase, beleza. Então, esse é o ponto bom, o quase, porque a gente nos força a sair da nossa zona de conforto, tá bom? Vamos lá, então o que a gente vai fazer? A gente vai começar, olha só, pela fundamental do Ré, do acorde de Ré, e a gente vai ligar até a sétima do arpejo de Sol com sétima, certinho, ó. Fá, Ré, Si, Sol. Arpejo descendente. E aí, olha só que bacana, a gente vai ligar para uma nota de passagem, uma nota da escala, lógico, e ali, ó, um Ré, Mi, Fá.
simples, igual eu demonstrei lá no início, dó, ré, mi. Aqui, ó, ré, mi, fá. Que simplicidade. A beleza da simplicidade, né? Então, ré, mi, fá. Chegamos no arpejo de sol com sétima, fá, ré, si, sol. E aí vamos para a fundamental, dó, ré, mi. Olha só que bacana. Dó, ré, mi de novo. Então, ré, mi, fá, depois dó, ré, mi. Percebe um padrão? Ré, mi, fá, dó, ré, mi. Ó, até cantei afinado. Vocês estão me ajudando a praticar, hein? Bacana, né? Simplicidade e funciona, galera. Isso que é bacana. Legal que as notas se ligam por graus conjuntos de um acorde para o outro. Exatamente. É isso que eu tô querendo botar aí para vocês mesmo. Show de bola. Exatamente. Tá bom? Então vamos lá. Ré, mi, fá, ré, si, sol, dó, ré, mi. Tá bom? Bora lá. Tem bastante coisa pra gente. Beleza, simples notinhas, galera. Isso é muito bom. Isso me deixa assim, ó, cara, como é que pode, né? E a gente buscando aí outside, alterado. A gente vai usar aqui já já, mas olha só a beleza da simplicidade, né? Bora lá. Opa, movimentou mais as coisas por aqui, hein? Olha só. Primeiro compasso agora ficou recheado, coisa boa. Só dar um espaço aqui. Beleza. Então o que a gente vai fazer? Esse finalzinho aqui já era esse ritmo, né? Agora a gente dividiu o primeiro acorde ali, ó, os dois primeiros tempos em quatro colcheias. Pá, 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 pá. Tá bom? Mas é simples ainda, olha só. A gente vai começar na fundamental do Ré menor. Então, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá. Graus conjuntos, olha só. Aí agora a gente faz um salto e vai descer. Então, subiu. Então, Lá, Dó, Si, Lá, Sol, Lá, Si. Olha só. Que beleza. Simplicidade, ó. Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Dó. Depois desceu em graus conjuntos. Dó, Si, Lá, Sol. E subiu de novo. Lá, Si. E vamos parar na sétima maior. Que beleza. Tá bom? O som é assim, ó. Beleza? É, ó, o João Paulo, ó, esse fraseado me lembrou João Donato, o simples e belo. É verdade, ele, poxa, mestre demais, né? Coisas simples e só obra de arte, né? Nos inspiremos no, nos nossos grandes mestres, né? Show de bola. Bora lá, galera. Então, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Dó, Si, Lá, Sol, Lá, Si. Bora lá. Thank you.
tal. E bacana, logicamente, galera, a gente fazer para os outros tons também, tá? É aquilo que eu tô falando do pós-aula, né? Então pratique nos outros tons também durante a semana aí, ok? Pratique também da nossa prática de segunda-feira. Então tô deixando muito, tô bombardeando vocês aí de assuntos, tá bom? Pratiquem, pratiquem, pratiquem. Bora lá. Ah, esse também é bom pra caramba aqui. Simples, agora bem, como eu falei, vertical, né? Arpejado a beça. Olha só. Arpejo, primeiro compasso só de arpejos, tá? Ré, dó, lá, fá. Ou seja, as quatro notas do arpejo ali, ó. Chegamos no sol com sétima. Sol, si, ré, fá. As mesmas quatro notas ali de sol com sétima. Ou seja, arpejo, arpejo. E aí a gente chegou na terça do acorde de dó com sétima maior. Mi. Aí a gente dá uma jogadinha ali, ó. Terça, nona, terça. A gente já dá um colorido ali na nona ali, pra gente acostumar. A nona é uma nota muito especial, principalmente na bossa nova, tá? Tom Jobim adorava, tá bom? E olha só, a gente tá conectando os acordes, ó. Fá na mudança de um acorde para o outro, ó. Do Ré menor para o Sol com sétima, graus conjuntos, Fá para o Sol. Do Sol com sétima para o Dó, Fá, Mi, graus conjuntos semitom. Tá? Isso fica muito bom, galera. Beleza? Então, dois arpejos e aí depois terça, nona, terça. Opa, grande Brunão, Bruno Carvalho, pessoal, vamos compartilhar e dar likes. Uma aula dessa antigamente era muito cara e hoje nosso amigo está nos abençoando praticamente de graça. Opa! Show de bola! Estão gostando? Compartilhem, chame os amigos. Se é bom para a gente, é bom para os nossos amigos, né? A gente quer sempre compartilhar coisas boas, né? Se serve para a gente, possivelmente, certamente vai servir para os nossos amigos. Obrigado, Brunão. Deus te abençoe, meu amigo. Um tom por quarta. É, isso aí. E o Gustavão chegou. Bacana. Bora lá. Ah, deixa eu dar mais espaço aqui para vocês, né? Beleza, galera? Vamos lá. Pratiquem, aproveitem. Vamos lá. Olha o que eu tava falando da nona, né? Uma nota muito boa, dá um colorido, olha só. Bacana, né? Show de bola. É, Gerson, já está colocando assim, precisamos ajudar o canal. Pois é, o YouTube está nesse impasse ainda aí com o nosso sistema de membros, né? Ele quer que eu confirme o meu endereço, mas através de carta que ele envia que nunca chega.
Já mandei comprovante de residência pelo e-mail, identidade. A gente tá bolando outro jeito, tá? Fora do YouTube, pra gente continuar crescendo o canal, vocês poderem ajudar o tanto que vocês ajudam. A gente tá vendo aí, tá bom, Gerson? Obrigado pela lembrança, pela consideração. Obrigado demais a todos os membros do canal. A gente vai resolver isso já já. Essa aula serve para qualquer instrumento. Isso aí, vamos aproveitar. Opa, José Júlio, isso é tornar o complicado muito simples. E o simples fica bacana, né? Verdade. Isso que me fascina no aprendizado na música. Muito bom. Vamos lá, galera. Então agora a gente tá destrinchando, né, galera? Tá para todo lado. A gente tá apto agora aqui a tocar, né? Bora lá, vamos continuar. Ainda tem umas cocitas aí que eu quero dar um grauzinho a mais ainda hoje com vocês. Vamos seguir. Então, o que a gente vai fazer agora? O alvo dessas quatro colcheias, a terça, tá? A gente fez ali, ó, ré, fá, lá, né? Os acordes. Agora, olha só, a gente vai começar pela terça. Fá, sol. E aqui, ó, graus conjuntos. Um intervalinho, misturando. Então a gente começa aqui, ó, Fá, Sol, Lá, Dó, Si. Por que que tem essa quebrada aqui, galera? Vamos lá. Nossa parcela, mais uma parcela de conhecimento de hoje aqui. Dupla aproximação. A gente, ó, saiu da terça, a terça de Ré menor é uma nota Fá, a terça de Sol é a nota Si. Isso a gente treinou, praticou bastante. Então eu quero chegar na terça. Se eu fizesse aqui, ó, se eu continuasse em graus conjuntos, ó, Fá, Sol, Lá, Si, eu estou antecipando a chegada dessa terça. Então o que que eu faço? Eu subo para um Dó para depois chegar no Si. Eu faço, ó, uma voltinha, uma dupla aproximação, não cromática, né? Nesse caso, uma dupla aproximação diatônica, já que as notas são da mesma escala, são diatônicas. Então, ó, Lá, Dó, Si. Beleza? Então, se eu chegar antes no Si, ó, não fica tão legal. Agora eu posso aproximar duplamente. Eu subo para atingir o alvo, tá? E aí depois que a gente já fez essa dupla aproximação, graus conjuntos até a terça do próximo acorde. Então, terça, terça, terça. E aí depois a gente sobe para quinta. Percebem? Terça, terça, terça. A gente tô bombardeando vocês aqui, ó, com a terça dos acordes. Tá bom? E a sonoridade fica assim, ó. Diferente e igual, né? A gente tá aqui, ó, tudo no mesmo contexto, várias versões, ou seja, destrinchando mesmo para todos os lados, né? Beleza. E aí, o Bruno também é baixista, ó. Mas ih, rapaz, agora tá ficando complicado. Os baixistas estão querendo. Beleza. YouTube em casa com Alex Freitas. Legal, Flávio. Mestre, estou compartilhando seu canal com o grupo Salvem as Bandas. Bacana, com a Corporação Musical Santo Antônio de Contagem, Minas Gerais. Legal, José. Bacana. Depois me manda as redes sociais. Se tiver, provavelmente tem, né? Da corporação aí, eu vou querer seguir. Bacana, adoro banda. Aprendi em banda de música, toquei muito tempo em banda de música, muito legal. Então, um grande abraço aí à família Viva Música de Contagem, da Corporação Musical Santo Antônio. Bacana. Bora lá então, galera. Opa, do início.
Beleza. Percebem? Linguagem também, estilística, né? Essas mordentes. É muito característica, né? De bossa nova, de choro. Os ornamentos, coloquem também, tá? Pratiquem, deixe tudo musical, né? O objetivo é sempre fazer música. São exercícios? São, mas o objetivo é tocar, né? Tornar musical, a gente curtir. Então, coloque o seu toque pessoal. Vai poder imprimir? Vai poder imprimir. É só baixar o PDF e aí manda ver na impressão e praticar, né? Além de imprimir, o importante é praticar, tá bom? Da mesma forma, como é nosso costume aqui, vou estar deixando no canal do Telegram. Se você ainda não está no nosso canal do Telegram, tá marcando bobeira. Inclusive, essa semana não consegui postar como eu deveria lá no nosso canal, né, galera? Estou em débito com a galera do Telegram. É porque é semana de prova aqui do meu filho, na escola onde eu dou aula também. Então, eu estou preparando aí a próxima turma, para você pode improvisar. Mas amanhã já tem postagem nova do Patrons for Jazz. A gente atualiza tudo, tá bom? E se você não está no canal do Telegram, não perca a oportunidade. Tem link aqui na descrição. Só clicar e já vai direto. E aí vai poder baixar esse PDF, os anteriores, tá bom? Bora lá. Alex, nós da Confraria do Sax de Salvador. Ah, bacana, estamos ligados nas suas aulas. Parabéns pela iniciativa. Show! Poxa, confraria bacana, hein? Tô ligado aí que vocês são demais. Bacana, um grande abraço aí pra Confraria do Sax lá de Salvador. Bacana. Obrigado pela presença, por acompanhar. Show demais. Agora, galera, olha só. Graus conjuntos inteirão. Começamos na terça do acorde. Fá, Mi, Ré, Dó, Si. Olha só que bacana, galera. A gente chega justamente na terça de cada acorde, ó. Fá, Mi, Ré, Dó, Si, que é a terça de Sol. Lá, Sol, Fá, Mi, que é a terça de Dó. Escalinha, olha só, beleza da escala. E aí, para contrastar todos esses graus conjuntos, a gente vai fazer um arpejo e um arpejo para a sétima maior, Mi, Sol, Si. Muito simples essa, né? Fá, Mi, Ré, Dó, Si, Lá, Sol, Fá, Mi, Sol, Si, sétima maior. Beleza? Essa aqui, mamão com açúcar para vocês, vocês estão demais. Tá bom? Bora lá. Essa daqui, galera, é maravilhosa para a gente fazer em todos os tons, porque é a escala, ó, todos os graus da escala e depois um arpejo ali no final. Então, vamos fazer Sol menor, Dó, Fá. Eu vou começar pela terça de Sol menor, Si. Fá sustenido menor, Si, Mi. Olha que beleza.
Bacana, hein? Bora lá! Tá tudo tranquilo? Estamos aí, ó. 1h50, voa, né? Bora lá, não vou cansá-los, não. Eu sempre preparo coisa demais. É tanta coisa bacana que eu quero passar para vocês. Bora lá, galera. Qual é o assunto aqui? Arpejos, mesmo figura rítmica, né? Conceito ritmo igual. Arpejo, olha só. Só que a gente vai descer, ó. Dó, Lá, Fá, Ré, Si. Ou seja, quatro notas do arpejo de cada um. Só que a gente vai fazer aqui, ó. Um Dó, Si, Mi. Tá? Dó, Si, Mi. Seria como se fosse mínimas as notas alvo ali, ó. Dó, Si, Mi. Só que a gente vai dar movimento a elas. Então, Dó, Lá, Fá, Ré, Si, Sol, Fá, Ré, Mi, Mi, Ré. Agora eu quero que vocês sintam aí a nona do acorde, tá? Um Ré é a nona do acorde de Dó com sétima maior, tá? Então a gente vai parar ali e sentir a sonoridade da nona. Então fica assim esse lick aí, ó. Ok? Vamos ficar com esse choque aí, com essa tensão boa da nona. Tá bom? Bora lá! Muito bom, né? Que balanço bom, muito bom. Me divirto. Olha o Paulão, só hoje consegui praticar junto. Valeu, que beleza, Paulo. É excelente, muito bom. Rapaz, é bacana, né? Isso aqui é para ser feito muitas vezes, né? Isso que eu tô querendo trazer. A gente começou só na segunda, mas eu quero que realmente isso estimule e vire vício aí para vocês toda hora com o instrumento. Então, essa é a minha proposta aqui. Bora, traz o instrumento, porque e a gente vai evoluindo, né? A gente precisa dessa motivação, às vezes está desanimado e em grupo. É aquilo que eu falo. Quer ir rápido? Pode ir sozinho. Agora, quer ir longe? Vá acompanhado, porque um sustenta o outro ali e a caminhada vai seguindo. Show de bola. Obrigado a presença de todos, a participação. Bora lá. Deixa eu dar uma ajeitada aqui. Bora lá. Vamos lá, arpejinhos de novo e agora a gente vai conectar aqui, ó. Ré, Fá, Lá, Dó, Si. Esse movimento aqui de dedão com calo. Eu tive que rir aqui. Ah, muito bom, Paulo. Galera, esse movimento aqui, ó, de conexão desses arpejos é muito usado e ótimo aqui, ó.
Ré, Fá, Lá, Dó, Si. A sétima que conecta a terça do acorde seguinte. Ok? E aí, Si, Ré, Fá, Sol, Mi, Ré, Lá. Agora, o que eu vou fazer? Eu vou forçá-los a experimentar a sexta do acorde. O Lá é a sexta do acorde de Dó com sétima maior, né? Tocada sobre ele. Então, agora a gente vai, ó, ouvir a sonoridade da sexta. É ótimo, tá bom? Mas, então, os arpejos. Ré, Fá, Lá, Dó, arpejo na posição fundamental. O próximo arpejo a gente vai ligar com um semitom, ó, bem conectado, e aí a partir da terça, Si, Ré, Fá, Sol. Depois chega na terça do acorde, Mi, Ré, Lá. 9, 6, nona e sexta. Show demais essa sonoridade. Bora lá. Beleza. Eu já até mostrei aqui, até, o Taniel. Eu li ali a sua pergunta e já mostrei. O Taniel tá perguntando. O Mi do alto, né? No sax alto a gente chega no Mi 5 ali. Pode ser frontal na posição? Pode. Eu fiz várias formas aqui, né? Fiz a frontal. As outras, a posição normal aqui. Fiz oitava abaixo. Pode ser todas. Beleza? Bacana, gostei da pergunta. Sinal que tá ali praticando. Muito bom. Ah, garoto. Bora lá, galera. Vamos lá. Ah, agora a gente vai... Ah, vai chegar já no que eu quero. Já tô ansioso pro que vem depois ali. Mas vamos lá, antes a gente ainda tem uma encrencazinha aqui. Encrenca não, vocês estão demais aí, desenvolvendo muito bem na prática. Agora a gente vai ter praticamente toda a frase em colcheias, né? Só uma mínima ali pra gente dar uma respirada. Mas 12 colcheias seguidas, né? Mas simples também. Agora a gente vai pegar os arpejos pela terça de cada acorde. Então, Fá, Lá, Dó, Ré, Si, Ré, Fá, Sol. E aí a gente chega no Mi, Sol, chega no Mi, que é a terça do Dó com sétima maior, só que aí a gente não faz o mesmo arpejo, né? A gente vai dar uma respirada e faz Mi, Sol, Lá, Sol. 3, 5, 6, 5. Agora a gente vai repousar na quinta. Então, Fá, Lá, Dó, Ré, Si, Ré, Fá, Sol, Mi, Sol, Lá, Sol. Ok? A gente sempre vai chegar na terça de cada acorde. Quantas vezes a gente praticou isso aqui, né? Porque é importante. Eu quero que todo mundo saia daqui sabendo exatamente as terças, pelo menos, desses acordes. Tá bom? Então vamos lá. Thank you.
Beleza. E olha só, essa semana, não ontem, essa semana, não deixa de ser essa semana, né? Mas ontem recebi um comentário bacana, uma mensagem. O amigo falou o seguinte, que faz muito tempo que ele não passava de um instrumento ali de meia hora. E ele ficou uma hora e tanto, né? E hoje a gente tá aqui, ó, há 2 horas. É, falei um pouquinho no início, né? Mas olha só quanto tempo. Então, parabéns, bravos guerreiros. Olha só, às vezes a gente precisa justamente isso, né? De companhia, de motivação, né? Sozinho, ah, toca 10 minutinhos e desanima, guarda, né? Mas aqui, ó, bravos guerreiros há 2 horas. Show demais. Parabéns, galera. Isso aí é que demonstra a evolução que está a vir, né? Não tem como não evoluir com esse tempo de prática no instrumento, né? Bora lá, galera. Poxa, Alex, a gente tocando um monte de C mínima, C de colcheia, agora você bota isso aí de novo. Pois é, só que agora vai entrar uma informação importantíssima. Importantíssimo. Agora vai mudar uma notinha que vai mudar bastante. Já é o colorido extra. Bonito esse fraseado no jazz. É verdade. Verdade, Flávio. Fica show de bola. O que vai acontecer aqui, galera? Agora a gente não está trabalhando só com as notinhas diatônicas. A gente vai começar esse finalzinho aqui. Não vou segurá-los muito mais tempo, não. Mas quero que vocês também entendam esse lado aqui. Já uma notinha cromática, tá? A gente mantém aqui. Ela, na verdade, ela tá sobrando aqui. Ela dá um colorido, tá? E cromático também. Cromo, né? É de cor também, né? Então tem a ver, tá? Ela não precisava estar aqui. Era só fazer ré, fá, mi. Inclusive, é parecido. Eu não fiz exatamente esse no início, mas bem parecido, né? Então, ela tá aqui, ó, só para dar o colorido extra. Essa notinha cromática tá aproximando, ó, cromaticamente da terça do acorde, ou seja, é uma aproximação cromática. Então, ó, ré, fá, mi. E agora a gente coloca um ré sustenido, ó. Percebem? Ela não está na estrutura, ela não faz falta se não tiver. Agora, com a presença dela, dá uma classe, né? Mostra assim, caramba, bacana, hein? É a parte ali, ó, o toque de mestre, né? E aí, vamos praticar esse toque de mestre aqui. Você pode. Uma notinha só, você vai dar esse toque de mestre também aqui nos nossos 2-5-1, tá bom? Então, ré, fá, ré, mi, ré sustenido, mi. Beleza? Bora? Bora lá! Fala aí, não dá, como diz meu amigo e aluno queridíssimo Reginaldo, fica chique, hein? Olha só a aproximação cromática, galera. Uma notinha. Então vamos experimentar mais. Olha só, a gente aproximou para terça,
Agora vamos aproximar, olha só, para a sexta do acorde. Do acorde seguinte, né? Então a gente vai fazer, ó, só uma notinha, galera. A inclusão do cromatismo pode ser assim, não precisa tocar um monte de notas cromáticas, outside mesmo, né? É só uma notinha para dar aquele colorido. Então a gente faz aqui, ó, terça de Ré menor, nota Fá, terça de Sol, nota Si, e aí a gente vai chegar no Lá, que é a sexta de Dó, né? E agora com a aproximação. Beleza? Bora lá! Viajei aqui, fiquei pensando como é que a galera tá tocando, perdi a minha entrada. Olha só, foi só falar nele. Reginaldo! Meu aluno chique! Bem-vindo, Reginaldo, boa noite. Beleza, galera? Estamos terminando, galera. Não vou segurá-los mais tempo, não. Mas vamos lá. A gente fez ali, ó, com aproximação. Ascendente, né? E tem da mesma forma descendente, tá, galera? Inclusive eu tava fazendo já aqui em algumas. Opa, valeu, Marcelão, obrigado pela presença, obrigado pelo apoio. Bom demais, valeu. Que aula fantástica, obrigada. A presença de vocês que deixa tudo assim, ó, fantástico, sensacional. Valeu, Marcelão. É verdade, o Borrabi tá falando. Alex se empolga tanto que esquece de tocar. Duas vezes já hoje, né? Das outras vezes também, né? Eu fico aqui imaginando e perco a entrada. Mais importante é vocês aí, ó, riem de mim e entrar. Então o que a gente vai fazer, galera? Olha só. Dó. Lá, vamos ligar agora, ó. Vamos chegar na quinta do Dó através de um Lá bemol. Então a gente vai fazer, ó, sétima, nona de Sol com sétima, ó, Lá bemol, Sol. Estamos ligando aqui, ó, Lá ao Sol, tá? Através de uma nota cromática, uma aproximação cromática, o Lá bemol. Beleza? Vamos lá. Eu não botei duas vezes, galera, porque eu quero. Sei que já pode ficar cansativo pra galera. Vocês estão desde cedo aqui, então eu quero que vocês observem os outros também. Então, só uma vez. Tá? Vamos lá. Agora é mais conceitual também, tá, galera? Olha só. A gente fez esse daqui, ó. Ré, Dó, Si, Lá, Sol, Fá, Mi, Dó.
Deixa eu encontrá-lo aqui. Lá no início a gente fez exatamente esse. O que que eu quero que vocês entendam? Olha só, esse aqui, ó. Ré, dó, si, lá, sol, fá, mi, dó. Ré, dó, si, lá, sol, fá, mi, dó. Então, o que que eu quero passar para vocês? Que tudo que a gente praticou até agora, a gente pode colocar essa pitada de cromatismo. Olha só o que que virou aquele. Ré, dó, si, lá, sol, fá, mi, dó. Eu liguei aqui, ó, ao mi por um ré sustenido, ou seja, a aproximação cromática, igual a gente fez no primeiro. Então, ré, dó, si, lá, sol, fá, ré, mi, dó. Virou uma dupla aproximação aqui, ó. O fá para o mi, ou seja, meio tom acima, e o ré sustenido meio tom abaixo. Tá? Então, tudo que a gente praticou aqui é só fazer uma pequena alteração e incluir uma notinha cromática. Ok? Então, é só trocar uma nota. Olha só essa daqui. Ré, mi, fá, ré, si, lá, sol, lá, si. Esse lá aqui, ó, pode ser natural. Era natural, né? A gente fez ele lá no início, natural. Agora, olha só ele bemol. Entende? Então é isso que a minha mensagem agora no final para vocês, a sacada é essa. Se a gente tem bem resolvido o diatônico, a gente consegue fazer essas mudanças que vai dar certo, porque a gente sabe onde quer chegar. Então eu sei que eu quero chegar no sol. Então eu coloco um lá bemol aqui e nesse momento aqui vai ficar um choque, mas depois ele resolve bem e aí tá tudo tranquilo. Tá bom? Olha aqui, nesse outro. É um ré natural. E a gente pode botar ele sustenido, ó. Porque esse Ré sustenido aqui está meio tom abaixo do Mi. Esse Fá está meio tom acima. De novo, uma dupla aproximação. A gente nem precisa pensar nisso, né? A gente só alterou ali uma notinha. Ok? Aqui é a mesma coisa, ó. Ré sustenido, Mi. Só coloquei uma notinha cromática no caminho deles. Tá bom? Então. Vamos tocar um pouco? Se a gente for praticar todos esses, vai ficar mais cansativo. Agora a sonoridade tá mais jazz. Bossa nova também, né? Porque a harmonia é bem parecida, mas realmente, cromatismo remete muito ao jazz mesmo. Tá bom, galera? Então o que que a gente vai fazer agora? Agora a gente vai curtir. É o que a gente sempre faz aqui no final, né? Vamos tocar. E a gente tem tudo isso aí à nossa disposição. Notas da escala, notas do arpejo, repetição rítmica. Ok, deixa eu colocar em algum tranquilo. Aqui, beleza. Esse aqui é bom pra gente deixar aqui no visual. Mestre, e se fizer a escala cromática completa, pode fazer para finalizar a frase? Pode fazer durante, no final, não tem problema. O que que vai acontecer se a gente fizer a escala de Dó maior, que é a escala geradora, tem as 7 notas. Então, a escala cromática tem 12. Então, a gente vai alternar entre essa sonoridade. Então, quando a gente tiver
na notinha diatônica, a gente está dentro. Quando a gente não tiver, a gente está fora. Então, a gente vai ficar alternando nessa sonoridade. E aí, o que que vai acontecer? Qual habilidade a gente precisa para usar? A gente precisa saber onde a gente está, né? Em dó maior, e onde a gente quer parar. A gente precisa resolver. E aí, para resolver, é bacana estar já no tom. Olha só. Entende? Então, eu fui colocando a escala cromática, mas na hora ali que eu queria voltar, eu parava numa nota da escala, uma nota diatônica. Então, os conceitos, galera, eu estava falando com o Leandrão ontem, terça-feira. Os conceitos são simples, né? Olha só a aproximação cromática. Colocaram uma notinha antes. Só que requer prática. A gente precisa estar com essa transmissão aí do nosso pensamento bem fortificada, bem tranquila, né? Esse conceito tem que estar, o conceito anterior das notas diatônicas tem que estar bem resolvido. Então, quando a gente, eu sempre falo isso, quando a gente está com dificuldade num determinado momento, é porque o passo anterior, de repente, a gente está com dúvida. Aquele negócio, o passo 5 está difícil, resolva o 4, resolva o 3, e aí depois você consegue progredir. Então, não tem como eu colocar essas passagens cromáticas se eu não souber aonde parar, aonde iniciar, ou seja, eu tenho que estar de olho onde eu quero chegar. E aí pode fazer assim, tá? Fica ótimo, né? E depende também do contexto. Se eu estiver tocando uma música mais consoante, eu tenho que dosar, né? Mas tudo com bom senso fica bom, né? Beleza, galera? O que a gente vai fazer? Curtir, tá bom? Esquece agora tudo que a gente falou, brincadeira, mas não se prenda muito à gramática que a gente fez aqui, só fale, tá bom? A gente já praticou muito, muita coisa vai estar aqui, ó. E agora esqueça de nona, sétima, sexta, toque, tá bom? A gente já fez a prática, tá tudo conectado, vamos curtir agora, tá bom? Bora lá. Então, dessa mesma forma, tá? 8 compassos para cada um. Tá legal? Bora lá. Quatro para cada, tá?
Que beleza, hein? Parabéns, galera! Muito bom! Eu não sei vocês, mas eu me diverti demais, eu aprendi demais, revi muitas coisas aqui. Espero que vocês tenham aproveitado tanto quanto eu. Muito bom! Aula nota 1000, grande Ubiratã, estudar clarinete com mais conhecimento, de didática fera, mestre. Legal, clarinete. Opa, beleza. Esse PDF será disponibilizado completo assim sempre. Sempre tá lá, tá? No grupo do, no canal do Telegram, lá no grupo dos alunos, você pode improvisar, no grupo dos membros aqui do canal, mesmo o YouTube boicotando a gente mantém ali o grupo dos membros. Eu tô sempre postando conteúdo lá. Beleza? Fala, Ronaldão! Depois vê, meu amigo. Obrigado pela presença. Então, galera, como eu falei, se não tiver, quem ainda não estiver no canal do Telegram, não perca essa oportunidade. Entre lá, além de todo os materiais que a gente coloca. Vou colocar o áudio também para você praticar. Tem os PDFs e tem as outras atividades, tá bom? Fora isso, eu sempre estou avisando, ó, vamos entrar na live agora, vamos fazer isso, enquete, eu abri lá a área de comentários para você sugerir, para você deixar o seu comentário, a sua sugestão, a sua dúvida. Então vamos interagir. Tem o link aqui na descrição, só clicar, não paga nada, já vai direto. Se você gostou do vídeo, compartilhe com os amigos, mande nos grupos do WhatsApp, mande nos grupos do Facebook, mande para aquele amigo que está desanimado, que precisa aí de um ânimo, manda ele vir praticar aqui com a gente. Ou então aquele amigo que também que está muito animado, vem para ele trazer a animação dele para a gente aqui também. Não deixe de deixar o seu like, ajuda demais. Você que está assistindo aí depois aqui na transmissão gravada, deixe um comentário. Que é bacana eu saber o que você está achando, tá bom? Show demais, grande Filipão. Beleza. Agora é treinar nos outros tons, exatamente, bacana. Valeu, Rodrigão. Aproximação cromática de forma descomplicada. É, sacada. Valeu, Cláudio. Excelente forma de estudar. Obrigado por essas informações. Show. Quero ver o aulão do final de ano. Isso aí, Filipão marcou presença. Foi muito bom, né, Felipe? Bom demais. Beleza, ó, Marcelão é o cara da sugestão. Já tá sugerindo aí, sugerindo, ó, assistir uma live, a gente trazer aqui com 251 menor. Já tá anotado. Com certeza. Façam como o Marcelo. Sugiram também, deixe seus comentários. Beleza, galera? Show de bola. Entrem no Telegram, me sigam lá no Instagram. Fanpage do Facebook. De vez em quando tem um conteúdo novo, igual eu coloquei o vídeo. Me mandem os vídeos, tá? Compartilhe aí, façam stories, me mande, me marquem nas outras redes sociais e me mande que eu vou fazer como eu fiz essa semana aí. Vou compilar e colocar lá no Instagram, lá no Facebook, tá bom? Cada rede tem uma interação, né? Então me sigam lá também, assine lá. E lista VIP. Não oficialmente, mas já tá funcionando. Tá, é oficialmente aí. Eu tô trabalhando para outubro, galera. A gente abrir mais uma turma do Você Pode Improvisar, tá bom? Então, com fé em Deus e trabalhando pesado aqui para dar tudo certo em outubro. Então, se você tem interesse em estar na próxima turma, em estudar e ter essa companhia desses amigos maravilhosos, essa didática, esse passo a passo, sua oportunidade está chegando, outubro, tá bom? Tem link aqui da lista VIP. Clica aí, deixa o seu contato que você vai receber informações privilegiadas. Beleza, valeu, Mohab. Então, vamos terminar, galera, com aquele nosso ritual de despedida. Vou ler o nome de todo mundo aqui, eu faço questão de deixar registrado em todos os vídeos. Afinal, uma noite de quarta-feira e você doou o seu precioso tempo, a sua preciosa energia aqui, evoluímos muito, então tem que ficar seu nome registrado aí. Se você tá quietinho aí, deixa um comentário para eu ler e ficar registrado também. Se você não é inscrito, se inscreva no canal, ative o sininho, compartilhe, ajude o canal e bora lá. Até a próxima sexta-feira, live, galera. Então, obrigado pela presença, boa noite. Grande Jurandir Jorge, Silvio César Farias, Ubiratã Costa, João Paulo,
Leandrão Silva, Flávio Ribeiro, Rosiel Leal, Daniel Lopes, Maurício Viana, Delmar Teixeira, Marcelão Lacerda. Obrigado, Marcelão. Tá aqui, vou fazer um vídeo depois. Helder Fernandes, Rodrigo Bruno, Jairo Carvalho, Silvio César Farias, Ulisse Mar Jesus, Cláudio Santos, Marcelo Lameirão, Silvio Prainha, Gerson Soares, Alejandro lá da Coreia, Davi Miguel, meu amiguinho, Abraão Queiroz, Serafim Agostini, Eliezer Mendes, Mohab Canuto, Samuel Oliveira, Gustavo Feijão, conseguiu voltar a tempo, show. Vitor Hugo, quero ver o trombone. Adelmo Trumpet. Show. Cleiton Ponciano, meu amigo. Sergião Francisco, Taniel Lopes, Fábio Ataíde, Juneval Madeira, João Neto, José Eustáquio, Luiz Alberto, Diego lá de Salvador. Jair, Renato, Felipe Porto, meu irmão. Show de bola. Bruno Carvalho, obrigado. Outro baixista na área. Rubens, bem-vindo. Boa noite. Show de bola, galera. Show. Beleza. Obrigado a todos. Então, pratiquem, pratiquem, pratiquem. A repetição é a mãe de todas as habilidades, galera. Bora lá. Então, boa noite. Um ótimo aí finalzinho de semana. A gente se vê sexta aqui na live. Só que amanhã no grupo do Telegram, no canal do Telegram. Vamos nos falando. Mandem sugestões, mandem mensagem. Vou gostar muito de responder, trazer assuntos aqui. Então, boa noite. Forte abraço e viva a música! Esse é o Alex, o Sérgio.